Não,
n'a pas envie de faire ça. C'est pas le machin. Mais vous pouvez au même temps. Ouais, c'est bon. Après, c'est bien, c'est bon. Ouais, c'est bon. Ouais, c'est bon. Ouais, c'est bon. Não, antes é cadê? Primeiro chama Centro Curitiba, frequência
aqui no pedágio deverá chamar a Torre Rio 198 decimal 7. A segurança, agora o cerca 18, eu acho que o passaporte está 0-0. Espera a gente do grande número de decolagem no momento da pista do 9-0. Estamos esperando somente com o cabeceiro 9-0 para a ponte de decolagem. Estou aguardando o ponte de decolagem, esse técnico muito emocionado com o ponte de decolagem. 4-3-4-3-1, boa tarde. Mandar para dar na decolagem, chama a restrição nível 180. Falei, 180, 3-4-3-1. Bravo, bota o meu braço no bloco, com o tempo. Vai, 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 vai. Boa tarde, eu vou na garagem.
Está tudo superado, retorno na vedação, agora no momento está na posição.